chegando agora, ó, vem ficar mais pertinho da gente, se inscreve e vem fazer parte desta família. Gente, tô falando baixinho, o Ricardo tá dormindo e eu acordei cedo porque hoje é o dia de levar a Bela pra escola, oficialmente. Ela já acordou já, agora eu vou arrumar ela. Então vamos lá. Oi. Lavou a mão? Tá animada? Tá animada, filha? É? Então vamos lá, vamos se arrumar. Vamos tomar café primeiro, tá bom? Não, eu quero se arrumar primeiro. Quer se arrumar primeiro? Eu vou arrumar a Bela, as coisas dela já tá pronta. Como vocês viram no vídeo de segunda-feira, que foi gravado na semana passada, ela não iniciou, né? A gente foi toda empolgada, mas não deu certo. Mas agora tá tudo certinho na escola. Então hoje, oficialmente, ela vai começar na escola. Ai, gente, vamos ver como é que vai ser esse primeiro dia. Eu já estou com o coração assim, né? Porque é o nosso bem mais precioso que tá se distanciando da gente. Ah, vou pra casa. Tá feliz, né? Não, Tá errado, filha, esse pé aqui. Tá bom? Quer que a mamãe coloque? Não. Ela mesmo quer colocar, né? Agora vamos, né? Eu vou pegar a malinha dela que já tá pronta aqui, ó. Comprei essa malinha tão fofinha, já faz tempo, bem antes dela ir pra escola, mas ela não tinha usado. E aqui dentro, como vocês viram no vídeo, eu tô mandando 2 cobertores fininhos, que vai ficar lá, uma troca de roupa e a garrafinha de água. É só o que ela vai precisar levar. Não vou precisar fazer lancheira, porque vai ter refeição na escola. Então isso é uma parte boa, e depois eu vou falar melhor sobre isso pra vocês no vídeo que eu vou responder as perguntinhas sobre a escola, tá bom? Eu não esqueci. Então por isso que eu não vou dar muitos detalhes, porque eu vou responder tudo no vídeo. Nossa, você ficou princesa, linda. Primeiro dia de aula, ela quer ir com um vestidinho de unicórnio. mas eu queria pôr uma coisa no meu cabelo. Você quer prender o cabelo, né? Eu quero prender, senão eu canso. Ah, não sei, eu vou pôr Vamos aqui. pegar, tipo esse aqui, ó. Combina com o seu rosa, pode ser? Como eu faço? Então vamos. Ó, aprendeu. Prende um do lado e o outro. Ficou bonito? Ficou bonito, hein? Ficou, vamos lá tomar café. Ah, Escovar os dentes. mas você vai comer, né? Vamos lavar o rosto só. Depois a gente... Mãe. Oi. Vai comer, né? Tem que comer porque tem que tomar café da manhã em casa. Sua água. Aí você leva essa garrafinha que a mamãe colocou o nome, ó. Aqui tá escrito Isabela. Ok? Mas eu não sei falar. Ó, você sabe qual que é a sua garrafa, então você bebe na sua garrafinha, tá? Tô explicando pra ela beber na garrafinha dela, porque fica tudo junto, né? Então ela vai ter que aprender a beber nas coisas dela pra ela não pegar dos outros. Tem um iogurte também. Não. Pão. Quer um pão? Um pão torrado com manteiga? Sim. Vou tomar remédio também. Você não quer leite? Não. Não quer leite. Cara. Então come o pão, come o moranguinho, porque depois, ó, vai ficar com fome lá. Quer levar um iogurte? Tomando no caminho? Não. Será que eu vou ter que tirar o laço lá? Não sei, filha. Você quer ir sem? Sim, eu quero ir sem. Então tira. Será? Então tá bom. Eu vou pentear, tá? Ah, eu não quero. Eu tô pronta pro primeiro dia de aula. Deixa eu ver.
E a mochila? Uau! Que legal, filha. Combinou, ó. Combinou. Tá linda. Partiu escola. Uhul! Tá feliz? Tá feliz demais. Olha só a felicidade da criança. Eu vou te deixar agora de manhã. Depois do almoço a mamãe vai pegar você. Mais tarde, entendeu? Então você fica boazinha, não precisa ter medo, não precisa ficar assustada que a mamãe volta, tá bom? Depois você me conta tudo, tá? O que aconteceu. Conta tudo pra mim o que aconteceu no seu primeiro dia de aula. Chegamos! Uhul! Tá feliz? Bom, Belinha ficou lá, gente, toda feliz da vida. E eu assim, tô com o coração em paz. Eu não tô triste, porque eu sei que ela tá bem. Eu acho que eu sairia daqui triste se eu deixasse a minha filha chorando, como acontece com muitas mães, né? Porque às vezes a criança não tá preparada ainda para aquela separação. E a Bela, ela já estava preparada para essa separação. Ela quer se socializar, ela quer brincar, ela quer interagir, ela quer sair de casa, ela quer descobrir coisas novas. Como nós vivemos longe da família, então nós não temos muito contato o tempo todo com pessoas, então ela sente falta disso. Então quando eu levo ela num parque, eu levo no playground, qualquer lugar, ela adora, lá ela quer ficar. Ela faz amizade com as crianças, mesmo sem falar inglês, então assim, eu estou tranquila. E quanto à língua dela não falar inglês, isso não me preocupa, né? Porque a criança, ela absorve muito rápido, a criança é inteligente. Então ela vai entender os sinais quando a professora, né, vai direcionando. Então ela vai entender e logo logo ela vai começar a falar. Então isso não me preocupa. A parte assim que eu acho que me preocuparia mais se ela não ficasse bem, se ela ficasse chorando, se ela não quisesse ir. Mas não, ela tá muito feliz. Ela deu aquele abraço apertado com aquele sorriso maravilhoso e tchau, mamãe. Eu falei, mais tarde eu venho buscar. Tá bom, mamãe. Ela tá muito feliz. Isso me tranquiliza. Então assim, eu tô super feliz. É claro, vou chegar em casa agora, não vou ver ela, dá um vazio, né? E assim, é uma escola boa, ela tá num lugar bom e eu sei que ela tá em boas mãos, né? E isso assim me deixa segura. Então é isso, gente. Né? Mais tarde vocês vão saber aí o que aconteceu. Ela vai me contar. E a Bela é faladeira, né? Então ela gosta de conversar. Então ela vai me contar muitas coisas. Agora eu vou pra casa, né? Mas antes vou passar no mercado. E é isso, gente. Ai, tô super feliz por ela, sabe? Feliz demais. É claro que eu falo assim, ai, tô cansada, não vejo a hora da Bela ir pra escola. Mas é minha filha, né? Eu poderia até colocar ela em período integral, como o Ricardo sugeriu. Eu falei, não quero. Eu quero ter um momento com a minha filha. Eu quero pegar ela, poder ir no shopping, tomar um sorvete, levar ela pra passear. Quero ter esse momento. Se eu colocasse ela até às 6 da tarde, gente, eu vou pegar ela, levar pra casa, dar banho, janta, daqui a pouco a hora de dormir, eu não vou curtir minha filha. E eu sei que muitas mães sofrem por isso, porque muitas precisam trabalhar e precisam colocar seus filhos em período integral. Eu não. Então, se eu não preciso colocar ela no período integral, eu quero curtir ela, porque vai chegar um momento que, né, eles crescem, vão seguindo a vida deles, vão ficando adolescentes. Então, assim, eu quero aproveitar o momento que eu tenho com a minha filha, porque tá passando tão rápido. E é agora que a gente percebe que o tempo passou, quando eles começam a ir para a escola, depois vai para a faculdade. Então a gente, né, vê que o tempo passa. Então temos que curtir cada momento. Então eu não quero assim colocar ela em período integral, até porque eu quero que ela faça outras atividades fora da escola, como natação, aula de balé, essas coisas. E é isso, gente. Vamos lá. Mais tarde nós vamos saber o que aconteceu. Cadê a Bela? Cadê a Bela? Cadê a Belinha, Tommy? Cadê a Belinha? Tá na escola. Você vai ficar com saudade dela? Vai, né? À tarde ela tá aí. Você vai fazer companhia. Home sweet home. Estou em casa com esse silêncio, né? É ruim.
porque a gente tá acostumado com os nossos filhos correndo, brincando, chamando a gente o tempo todo. E agora você chega em casa, aquele silêncio. Então eu fico pensando assim, como era a minha vida antes de eu ter ela, né? Era esse silêncio, né? Ai, não. Mas depois ela tá aí contando todas as novidades. Passei lá no Walmart, já fiz as minhas compras. A parte boa é que ela na escola eu vou poder fazer as minhas compras tranquila. Geralmente não era muito tranquilo pra mim ter que ir no supermercado e ela pedindo as coisas o tempo todo, dizendo que tá cansada, quer ir no banheiro e sabe? Uma coisa que é bem mais demorada. Tira da cadeirinha, coloca na cadeirinha. Então assim, fiz tranquilamente, comprei minhas coisas, vou guardar tudo aqui, já vou dar uma preparada aqui no jantar pra noite. Então eu vou fazer a comida já pra deixar pra noite, porque aí, deixa eu abrir aqui, porque aí eu fico tranquila a hora que eu for buscar ela, né? Vou buscar ela 2h30, aí eu dou snack pra ela, né? Não fico na correria. Já aproveitei e comprei algumas coisas pra ela de café da manhã pra deixar aqui, porque agora ela tem que tomar um café da manhã reforçado, porque depois ela vai comer só lá na escola. Eu não vou precisar fazer lancheira, essa é a parte boa da escola. Eu não vou precisar me preocupar com isso. Tô meio atrapalhada porque eu fui no mercado hoje, né? Foi um pouquinho assim, primeiro dia, fiquei ali pensando e tal. Já é 1h05, daqui a pouco, 2 da tarde, eu tenho que ir buscar a Bela, porque ela sai 2h30. E aqui na escola eu não posso me atrasar, eu pago uma taxa. Então, é isso, tem que ser certinho. Tô fazendo aqui, sabe o que? Vou mostrar pra vocês. Tô fazendo aqui, ó, um bacalhau, eu desfiei. Esse bacalhau não é salgado não, é daqueles congelados. E eu ferventei ele. E aí, né, dei uma refogadinha com azeite e cebola. Vou colocar nesse refratário com batatas e vou fazer uma coisa assim, meio com creme de leite. Ó, eu tô fazendo essa receita aqui, ó, do Tudo Receitas. Peguei aqui, que eu vou dar aqui uma mudada. Ele tá falando pra fazer um molho branco, né, com leite e farinha e depois colocar creme de leite. Não, eu só vou colocar creme de leite. Eu vou colocar azeite. Ó, gente, coloquei o bacalhau desfiado. Agora eu vou colocar as batatas aqui por cima. Tá falando pra cobrir, né? E depois, eu não vou colocar o creme de leite agora, não. Por quê? Porque é pra noite, né? Senão não vai ficar gostoso, vai ressecar. Bom, finalmente chegou a hora de buscar a Bela na escola. Já são 10:50, então vamos lá e vamos ver quais são as novidades, o que ela vai contar da escola, no primeiro dia de aula. Ficou com saudade, meu amor? Por quê? A mamãe falou que voltava. O que? Oh, filha, não fica assim, meu amor. Mamãe disse que vem buscar, não vem? Então não precisa ficar triste. Amanhã você vai vir de novo, né? Como que você não quer? Mas você vai aprender. Você viu seus amiguinhos tão bonitinhos? O que você fez na sala? Mas eu pintei. Você pintou? Que legal! Pintou com tinta ou com giz? Mas não tive tinta. Ah, é com giz? E o que mais? Não tive tinta. Mas qual mais atividade você fez? Mas eu também dancei muito. Dançou? Teve música? Tem música. É? De criança? Que legal, filha. Você gostou de lá da sala? Sim. Legal a sua sala, né? Tem bastante amiguinho? Você fez amizade? Sim. Brincou com as crianças? Todas as crianças correndo ali. Olha quanta gente correndo ali. Nossa, gente, chegamos da escola, não consegui gravar mais nada e já são 5h30 da tarde. E eu nem comentei com vocês, né, o que a Bela me contou da escola. Então, vamos perguntar pra ela, pra ver o que ela achou. Como é que foi a escola, filha? Foi muito legal. E por que você tava chorando?
muito lá, né? Você não dormiu muito, foi só meia hora. Você acordou de mau humor? E estranhou? Sim. Ficou com saudade da mamãe? Sim. Mas você vai todo dia pra escolinha, a mamãe vai buscar você todo dia. Entendeu? O que mais você fez lá na escola? Mas eu dancei, pulei. E o que mais? Eu também escrevi Isabela. Você escreveu seu nome? Sim! E o que mais? Eu também colori 3 cores. Coloriu? O que mais? Aí eu fui lá beber água lá. Aí tive arroz lá. Maçã. Teve maçã, o que mais? Carne. Teve carne? Sim. Que carne que era? Frango ou peixe? Frango. Ah, é? Frango. O que mais que vocês fizeram lá? E os seus amiguinhos, você gostou deles? Gostei, mas ele é muito legais. É, você conversou com seus amiguinhos? Mas ele não entende eu. Não entende? Não. Mas logo, logo eles vão entender. Porque você vai falar inglês também. Entendeu? Sim. Então você gostou? Sim. Não vai chorar da próxima vez que eu deixar você lá, tá? Tá bom, não vou chorar. Porque a mamãe vai buscar você. Você viu que a mamãe foi te buscar? Eu fui. Bom, vamos lá, vou explicar pra vocês o que rolou hoje no primeiro dia de aula da Bela. Cheguei lá, aí já encontrei ali no corredor da sala a diretora. Aí a diretora, oi, tudo bem e tal? Ela falou assim, a Isabela ela ficou bem, só que ela tirou uma soneca. Quando ela acordou meio irritada e chorou um pouco. Aí eu, ok e tal, cheguei lá, a Bela com o olho inchado, de quem tinha acabado de acordar, chorando. Chorando. Aí ela tava sentadinha com os coleguinhas e as crianças todas quietinhas e ela era a única que tava chorando. Provavelmente as crianças lá, os amiguinhos dela já estão adaptados, então eles estavam super tranquilos e a Bela chorando. Aí eu cheguei, ela me abraçou. Aí eu, calma Bela, o que foi? Ai, eu senti muito sua falta, mamãe. Aí me abraçou. Aí a professora explicou que ela tinha tirado uma soneca e que acordou nervosa, né? E começou a chorar. Então assim, a Bela, ela é assim, se ela dormir pouco e acordarem ela acorda mal-humorada. Muito mal-humorada, nervosa. Eu acredito que foi isso também que influenciou e também pelo fato dela ter acordado um ambiente totalmente estranho, diferente para ela, né? Eu não estava lá. Então eu acredito que foi isso. Aí ela ficou bem assim, chorona. No carro também, ela veio assim muito, né, sentida. E aí eu fui conversando, fui dando um tempo pra ela foi se acalmando. Aí agora ela contou pra mim que gostou da escola, que ela fez várias coisas lá. Você fez muitos amiguinhos? Sim, mas eu fiz muita amizade. Fez bastante amizade. Eu perguntei o que ela comeu lá. O que você comeu lá, Bela? Bolacia. Ela não explicou direito. Ela falou no carro que tinha comido tortilha. Só que a escola tem que me dar um cardápio do que a criança vai comer na semana. E eu não recebi. Então amanhã eu vou pedir. Amanhã. Que vai ser na terça, né? Porque vocês vão ver esse vídeo na quinta-feira e eu tô gravando na segunda, tá, gente? E é isso, gente. Então, assim, eu tô super tranquila. Isso acontece mesmo, né? Eu também, né? Seria um milagre ela não ter chorado, não ter sentido falta de nada, né? Em algum momento eu sei que isso ia acontecer. Muitas pessoas também já me falaram que às vezes o primeiro dia a criança vai numa boa, depois nos outros vai chorando, já não quer ir. Então eu já tava meio que preparada. Mas aí eu falei pra ela, amanhã tem escola. Ah, não quero ir pra escola. Eu falei, não, filha, a escola é legal. Eu também ia pra escola. Eu não quero ir pra escola. É só começo, é só o início. Depois ela não vai nem querer vir mais pra casa, porque eu sei que é bem isso, né? Depois eles estão bem adaptados que não querem ficar em casa, né? Porque lá eles vão fazer tantas coisas. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, desse vlog aí do primeiro dia de aula oficial, né? Porque aquele vídeo de segunda-feira realmente eu gravei na segunda passada e não deu certo.
né? Foi por conta do exame, mas agora tá tudo certinho. Eu vou fazer em breve. Agora que a Bela tá estudando, eu vou ver se eu gravo pra vocês respondendo as perguntinhas de vocês da escola, tá? Eu fiz também a pergunta lá no Instagram, teve muita perguntinha lá e teve muita perguntinha aqui na comunidade. Então, eu vou responder, tá? Esse vídeo já tá na lista aí pra mim gravar. E também o de festa, que já vai começar aí os preparativos. Já mostrei um vídeo pra vocês de comprinhas, mas agora eu já vou começar a mostrar as coisas mesmo, tá bom? É isso, eu espero que vocês tenham gostado. Esse vídeo do primeiro dia de aula. Isso, o primeiro dia de aula. E aí depois vocês vão vendo, eu vou contando pra vocês as novidades. Depois que eu fizer o vídeo respondendo as perguntinhas, vocês vão entender melhor como que funciona a escola, como é que é, tá bom? E aí depois, se alguma pergunta ficar sem eu responder, vocês tiverem alguma dúvida, depois eu vou falando nos vlogs pra vocês, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!